aí, Wawa na área, mano, e hoje eu tô aqui pra trazer um vídeo pra vocês. E é um vídeo sobre aquele negócio chato que tem no teu PC, que você tira o fone de ouvido do conector e aí fica só no alto-falante. Principalmente em notebooks, eu acho que em desktops não acontece isso. Mas hoje eu vou ensinar pra vocês como dividir, né, fone de ouvido alto-falante e dividir a fone de ouvido e alto-falante e ter mais opções, mais configurações para o seu fone de ouvido, certo? Por exemplo, agora se eu vim aqui, configurações de som, no meu Windows 10, essa versão 19.03 do Windows 10, certo? Vamos abrir as configurações, painel de controle de som. Quando a gente vier aqui vai ter um controlezinho, certo? Muita gente tem o que? O fone de ouvido barra alto-falante, ou alto-falante barra fone de ouvido, um só, certo? Então agora eu vou fazer com que eles se dividam, vamos dizer assim. E assim, a gente tem tipo essa parte nuance, né? Essa parada aqui que você consegue botar PES, você pode botar uma virtualização no seu headphone, e aqui tem um equalizador, certo? Agora e só, certo? E você ganha essa paradinha e tal. Tem mais função isso aqui, tem mais configuração para ele. E querendo ou não, também tem essa parada do alto-falante, então também tem umas correções e tal, certo? Pois então, primeiro a gente vai saber qual é o seu Windows, certo? Você vai vir no seu painel de controle, só pesquisar aqui no iniciar, painel de controle, e aí clicar aqui e vai abrir ele. Você vai em sistema e segurança, sistema. Entrando em sistema, vai ter aqui enorme, um pouco grande, né, sabe, escrito Windows 10, certo? Pra cá, e já vamos aqui aproveitar e descobrir quantos bits é o trabalho do seu computador. O tipo de sistema é de 64 bits, certo? Vamos aqui nos downloads e a gente já descobriu que o meu é o Windows 10, então temos 4 downloads para o Windows 10, mas somente 3 deles são para 64 bits. Esses dois são 3264, porque ele dá um, tipo, ele já, como é que eu vou dizer isso? Ele pega e já dá uma olhada e já descobre qual é teu PC, automático, entendeu? Não precisa ser um somente. Mas claro que ele é um pouquinho maior, né? Que ele tem que descobrir e tal, né? Esse aqui é o executável de 64, esse aqui é de 32. Então ele vai tentar 32 e depois tentar 64, ele vai ver qual que dá certo. Aí temos aqui também as opções executable ou zip file, que são executable é aqueles arquivos .exec e zip é aqueles arquivos .zip. E aí eu prefiro executable, porque dei dois cliques, já abriu, já estou fazendo e beleza. Então a gente já vem aqui no 64 bits e aí tem o meu Windows aqui. Temos o Windows 2000, o XP, o Vista, o 7, o 8, o 8.1 e o 10. A gente vai vir aqui no 10, né? Você vai clicar aqui em Download. Aqui são os drivers, a última versão do driver da Realtek, que é a principal, eles são os caras foda, eles que fazem a maioria os drivers deles são os melhores de áudio. Você vai vir em Accept to Tab, né? Você vai marcar essa caixa e vai botar um e-mail aqui. Tem que botar um e-mail, senão eles não deixam, certo? E aí você vai download this file. Aí vai vir para o Captcha. E aí você vai estar aqui, FT7. Que diabo é isso? FT7. Tem ali, eu tô cego. RXN, certo? E aí você vai dar Go. Aqui pode ser às vezes um negócio de mais 1 mais 2. Aí você bota aqui, certo? Vai fazer o download. Vou botar aqui para área de trabalho e salvar. Para quem não sabe a diferença entre um .exec e um zip,
é que o .exec vem nesse formatinho aqui, como do Auto Catcher. Deixa eu dar um clique nesses números aqui para não ficar feio, certo? Ele é um .exec, deu 2 cliques, ele já abre, instala, certo? Claro que tem que cumprir um monte de coisa, tá? Mas é basicamente isso. E vai ficar abrindo aí, vai ficar rodando na memória RAM, não rode não. E o zip é aquele... Aí. Eu não quero baixar o bicho, é só um negócio que eu fiz. Não, muito obrigado. Vamos aqui em downloads. E esse aqui é um arquivo zip, né? O RAR e o zip. O zip é um arquivo zip normal, que você dá 2 cliques e abre com WinRAR. E se você não tiver o WinRAR, você abre com Windows mesmo, que dá certo. Muita gente fala, ah, precisa do WinRAR 7-zip. Não. Esse negócio loading aqui. Se você tiver só um... Óbvio, já tá... Sim, eu desejo sair desse instalador. Por favor, sai, desgraça. Vamos aqui no gerenciador matar ele logo. Não sei se ele é esse daqui. Tá, foi, fechou. Certo. Ele é um arquivo comprimido, mais ou menos. Então, espera baixar. 3 minutos a 900 KB, então é um arquivo pesado. São 252 MB. E esse daí é o mais... o segundo mais leve, se eu não me engano. Pera aqui. O primeiro mais leve é o de 32 bits. O 32 bits é mais leve. Temos aqui dos Windows XP 2000, que são bem mais levezinhos e tal. Também temos aqui um Soundback Beta 0.1, que é um 3D, tipo um som 3D tridimensional. Aqui temos para HDMI, porque tipo, se teu HDMI não tá saindo som, só tá saindo o vídeo, então tu baixa isso aqui, que talvez seja o driver, certo? Então, esperar baixar, e quando baixar eu volto. Muito esquisito. Ele é um 64-bit, Windows 7, 8, Windows 81, Windows... É um negócio todo feio. Mas isso aqui vai melhorar. Então você vai dar double click nele. Fecha aqui o Windows. Sim, cara, saia. O Windows, ó, o Chrome fica nisso, sei lá por quê. Nossa, deu um estouro agora, não foi que eu vi aqui? Fez um pá. Tá. Você vai dar um sim. Vou só diminuir aqui o som do Abre Action e tira o volume dispositivos primários de som. Som do sistema diminui um pouquinho, só um pouquinho, certo? Eu comprei o Action original por 10 conto, velho. Muito bom, é muito bom o Action, velho. Nossa, é muito bom. Então tá. Você vai baixar aqui, ele vai estar extraindo um monte de negócio aqui. Uns drivers aí, uns DLL para ajudar na instalação. Eu só não... Ih, verdade, olha. Eu só não lembro se eu vou... tá aqui, tá gravar cursor. Eu esqueci que tinha botado isso. Bora. Vai DLL, vai. Eu dei uma melhorada no microfone, velho. Por causa que tava com uma sensibilidade muito alta. E aí tava fazendo sei lá, tava escutando muita coisa que não era pra escutar. Vai buzinhar no inferno, filho da gaita. Abriu ele, aí ele vai abrir o ícone rei feio da porra, mano. Bora. Cadê? Não abre? Não abre, não abriu, certo? Realtek High Definition Audio Driver Install Shield Wizard. Aí você vai esperar essa por aí que abrir, certo? A instalação. Pronto. Você vai clicar em avançar. Aí ele vai. Eu vou dar cancelar porque senão vai bugar tudo, velho. Nossa, vai. Nossa, já vi aquela. E depois disso é só você avançar e instalar. E
reiniciar o PC. Reiniciar o PC já tá com tudo. Mas, nossa. Mas agora que o FPS cai. 30 frames na tela inicial do Windows, cara. Meu Deus. 13 frames, velho. 9 frames, cê é louco. Oxi, vai entender, né? Os caras botam o negócio atrás lá só pra ficar bonito, né? Sai dessa. Vamos... Eu acho que vai dar muita bosta se eu fechar isso aqui. Eu botei pra cancelar. Ele só tá configurando. Mano, é só botar pra... Meu Deus. Sai daqui. Tá, não era esse. É só isso que vai acontecer, cara. Você vai botar em avançar. Vai pedir... Não vai botar pra você baixar vírus nem nada, porque isso daqui é empresa séria, cara. Empresa, né? Empresa, né? Uma empresa, não. Por favor, isso. Vai aparecer, você vai dar com concluir. Depois da reinicialização do sistema, certo? Você já vai vir nas configurações de som bonitinho. Vai nessa configuração, aí quando abrir Windows 10 é tipo um outro nível, velho. O cara tem que ter um PC só pra rodar Windows. Painel de controle de som. E aí você já vai ter eles divididos e tal.